muito boa noite, amigos. Está começando mais um programa do Telecat. E hoje um dia especial. Estamos gravando o nosso programa aqui na Vila Maria, no Clube da Vila Maria. Bastante gente, um público alegre, muito gritalhão. Vai ter muita gritaria aqui hoje. O espetáculo de hoje promete ser sensacional. Nós iremos gravar na noite de hoje 5 combates sensacionais. E para me ajudar aqui na transmissão, como de sempre, o nosso comentarista do programa do Telecat, Marcos Amaral. Boa noite, Marcos Amaral. Boa noite, Renato. Boa noite você acompanhando o Telecat. Hoje, diretamente aqui do ginásio da Vila Maria, vamos trazer 5 combates sensacionais desse show e você vai acompanhar o melhor desses combates aqui no Telecat. É isso aí. Você, meu amiguinho que está curtindo o nosso programa em casa, hoje nós temos convidados especiais aqui no nosso programa. Aqui do meu lado direito, um dos melhores lutadores que passou pelo Brasil, Mr. Argentina, quem é que não conhece? Mr. Argentina, tá aqui já há muito tempo, passou por várias emissoras de televisão. E do lado direito do Mr., o lendário, ele, o carrasco português, o Belo! Olha o Belo aí! Acompanhado também da sua esposa. Do meu lado esquerdo aqui também tem mais um lutador, tem o Marcelo aqui, meu amigo Marcelo, né? Marcelo tá conosco no decorrer da nossa luta, a gente vai estar batendo um papo. Do meu lado esquerdo, o italianíssimo Nino Mercury, de camiseta branca. O nosso aplausos para o Nino Mercury. E lá na ponta esquerda, o Renato, o grande Renato, um dos fãs da luta livre, que está sempre também acompanhando o nosso programa. Pois é, Renato Dias, agora mais uma estreia aqui nos rings do Telecat. Vou trazer para vocês agora, medindo 1,80m, pesando 100kg, diretamente do Uruguai, Bino Rock. Este é fera, malandro, olha aí, Bino, Bino Rock, olha o cara do, olha aí, o cara é forte, lutador internacional, olha aí, grande figura. Parabéns, Bino, muito forte, hein? Tá bem preparado fisicamente o Bino. Tá todo queimado, ai, ai, ai. Parece que ele pegou uma praia, hein, Marcos Amaral? Pois é, mas aqui não vai ser curtição, não. Aqui ele vai ter um páreo duríssimo pra enfrentar, sabe por quê? Que eu já vou trazer aqui o oponente do estreante, Bino Rock. Vamos trazer aqui, medindo 1,70m, peso 78kg, o Dragão Branco Ninja! Olha que legal, olha quem vem aí! Tem uma abertura sensacional, tá fazendo ali o seu aquecimento. O programa do Telecat sempre renovando, estreando novos lutadores. E este é o lutador uruguaio, né, Marcos Amaral? Com certeza, vindo direto do Uruguai, é o Bino Rock, hein? Olha lá, já meteu o pé ali no ninja, olha. Nem suou o gongo, agora ele já pegou, olha. E olha o que ele faz, hein? Já vai para uma roda gigante ali, né? Com estrangulamento e vai pra cima do ninja. O cara é violento, hein, Marcos Amaral? Com certeza, começando o combate antes da hora ali, o Bino Rock, ele já vai dominando ali pra cima do ninja, hein? Olha o que ele faz, vai pra cima do ninja, ele faz um jogo de corda, olha. Olha a bica que ele deu nas costas ali agora, hein? Já vi que é lutador uruguaio, é, né? Pertinho aqui, fronteira, mas olha, lutador uruguaio não é brincadeira não, olha. Ele vai pra cima do ninja e bate impiedosamente com golpes duríssimos, hein, Marcos? Pois é, e tá indo na febre ali o Bino Rock, a gente tá vendo pelos golpes que ele tá dando. Ele tá querendo, olha ali o que que ele tá fazendo, hein? E ele dá aquele tapa, né, Mr. Argentina tá aqui ao meu lado. Mr. Argentina, lutador uruguaio, lutador bom, Mr. Parece bom, mas aí que ver, esperar a que faça nos finais, a ver se consiga terminar bem. Olha aí, é o Mr. Argentina tá falando, parece um bom lutador, é a opinião aqui do Mr. Argentina, mas ele vai deixar até o decorrer da luta aí para ver o que acontece. Porque pode ser bom,
mas tá pegando um lutador brasileiro que é o Ninja, não é, Marcos Amaral? Com certeza, experiente em artes marciais, o Ninja. E aí, por enquanto, a força bruta aí do Bino falando mais alto contra o Dragão Branco Ninja, que vai sendo agora levantado pelo adversário. E mais um tapa desse na lombar, hein, Renato? Eu tô aqui surpreso porque o Ninja até agora não conseguiu buscar ali uma reação, porque não teve como também, né? O lutador uruguaio não deu moleza, mas ó, só falar, olha o Ninja! Vai pra cima do lutador Bino Rock. Agora o Ninja pegou. Agora ele vai dar o troco, Marcos Amaral. Agora ele vai dar o troco, olha lá. Conseguiu ali usar da sua agilidade. E agora a situação vai se invertendo. Agora é novamente... novamente o Ninja ali dominando pra cima do Bino Rock. E o Bino Rock agora não tá entendendo nada. E você agora vê ali a cara dele. Agora ele bate ali, olha, com a mão aberta da linha de cintura, machuca. O Ninja tem muita experiência, olha o que ele faz. Agora ele pendura o cara nas cordas ali, olha. Ali no corda e ali o cara tá pego, né? Não tem como sair dali, Marcos Amaral. Olha o que o Ninja faz, Marcos. Caramba, esse golpe aí não tem escapatória, hein, Renato Dias? Pegou em cheio ali o Bino Rock e só dá agora ele cair. Caído ali, ó, ele que chegou com tanta marra, chegou aí botando força bruta pra cima do Ninja, é o Ninja que tá agora, olha esse tapa, hein, Renato? Olha a pancada, agora o Ninja pegou, o Ninja tá pagando com a mesma moeda, olha. Tomou muito tapa do Bino e tá devolvendo aquele tapa ali nas costas. E olha, ele parece que tá bastante queimado ali, olha. O Bino, ele deve estar sofrendo com aquelas pancadas. Opa, mas em seguida ele cortou o lance, olha lá. Você foi ver ali na chave de braço que o Ninja tentou. Conseguiu encaixar o slam ali, o Bino Rock se lança novamente. Ali jogando todos os seus 100 quilos pra cima do Dragão Branco Ninja. É verdade, 100 quilos não é brinquedo não. E ele pegou novamente o Ninja, olha. Deu uma joelhada frontal ali, se pega no queixo, poderia até ser nocaute, olha aí. Só falar, ele deu outra joelhada, pegou no rosto. E ele tem uma abertura, né, de perna, bate alto, bate quase ali na cabeça dele com o pé, Marcos. É um lutador bastante experiente, ó. E agora ele joga o Ninja pra fora do ringue, Marcos Amaral. Exatamente, vai mostrando aí o Bino nessa sua estreia que ele não tem muita dificuldade de executar nenhum golpe, né? Ele é um lutador muito ágil também, além da força bruta, ele tem elasticidade, tem agilidade também. Vamos ver se isso vai ser o suficiente, lógico, para ele vencer o Dragão Branco Ninja, que está do lado de fora e tem até 10 na contagem para voltar. Está voltando agora. É isso aí, você que está curtindo o nosso programa, você que curte o nosso programa do Telecat, aqui as lutas não tem roundzão. A maioria das lutas aqui começa e vai até o seu final. Portanto, tem que estar muito bem preparado os lutadores aqui para aguentar esta parada toda, 10, 15, 20 minutos fazendo uma luta, não é brincadeira não, viu, Marcos Amaral? Pois é, e você vai vendo ali, ó, no detalhe, o Bino ali, opa, esse golpe aí, eu acho que o nosso câmera pegou, hein? Depois de esfregar os olhos ali do Ninja na corda, eu acho que ele deu um golpe baixo ali, hein? Olha agora o Ninja tenta buscar na linha de cintura, olha o que ele faz, jogou de frente! Queda duríssima, bateu com o rosto na lona ali, Marcos. Pois é, e será que agora o Ninja vai conseguir? Ele vai tentar a chave de braço ali, ó. Tenta, olha, a chave de braço do Ninja e opa, agora sim. Olha o que ele agora faz, tá pegou. Preso agora, tá preso. Tá preso ali o lutador uruguai, soltou. Essa chave de perna ali, prendendo o braço. Doeu muito, porque eu vi a cara, a expressão de dor do Bino Rock, olha lá. Novamente são golpes diferentes do Ninja, né? E na primeira o Bino quase bateu. Será que o Bino aguenta? Soltou ali o Ninja. O Ninja vai mostrando ali que ser superior. E olha esse golpe é clássico do Ninja, um golpe lindíssimo. Exatamente, ele faz um giro bonito e cai pra cima ali do Bino Rock. Chama a galera pro lado dele, a galera tá feliz da vida. Estamos aqui na Vila Maria, na zona norte de São Paulo. E aí está novamente o Ninja fazendo das suas artes. Olha o que ele faz agora. Tentando fechamento agora. Tentando fechamento, pode ser o final. Não deu, não deu. Tem muita força nas pernas ali, olha. O lutador uruguaio, hein, Marcos? Olha, vou te falar a verdade, hein, Renato. Nesse tempo todo, é a primeira vez que eu vejo um lutador sair de um fechamento do Ninja dessa forma, hein? Verdade. É o que eu disse aqui, tem muita força, o lutador muito bem preparado, olha. E ele tá arrancando ali a... Tá tentando arrancar a máscara ali, ó. Arrancando a máscara do Ninja, olha. E ele empurrou o árbitro ali, ó. Máscara, e arrancou a máscara. Arrancou a máscara ali do Ninja. Muita gente não viu isso ainda na televisão. E tá marcando ali, uma falta pro Bino. E olha, vou te falar, foi caridoso ali, porque foi empurrado ali o juiz Ringo pelo Bino. Ele podia desclassificar o Bino, hein?
Mas é mesmo assim, ó, continua o combate. E agora o Ninja sem máscara, Renato. É verdade, você que não conhecia o Ninja sem máscara, olha ele aí, olha. Ele fez um giro bonito, olha o que ele faz. De fora pra dentro, ele vem numa tesoura voadora sensacional. Olha o drop, olha o Bino. Agora é a vez, vamos Ninja, não dá moleza não. Correu, correu pra fora do ringue, olha o Ninja. Vem pra cima dele. Olha a situação do Bino Rock aqui embaixo. E o Ninja chama a galera pro lado dele, Marcos. Pois é, o Ninja foi buscar do lado de fora ali o Bino Rock. E ele caído aqui na nossa frente, na frente da mesa de narração, tentando se recompor ali, ó. O Bino que tava botando uma mala aí, ó, pegou a faixinha ali da cabeça do Ninja, ó, colocou na cabeça. O Ninja ali já com a sua máscara arrancada, lá em cima do ringue respirando. E tem 10 segundos pro Bino voltar, hein? Já estamos na contagem de 5, segundo o árbitro, hein? Olha, será lá, vai voltando, volta? Ele vai voltar. Ele é tinhoso, olha, ele é muito forte. O juiz tá abrindo a contagem, ele teve o tempo para respirar aqui fora do ringue, tomou o fôlego e tá voltando. Lutador uruguaio tem muito sangue na veia, não é brinquedo não. Os caras não se entregam à toa não. Os caras vão até o final da luta mesmo, até não dá mais, olha. O Ninja tá judiando dele agora, olha. Com certeza dominando agora o Ninja, você vai vendo aí desde esse retorno pro ringue aí do Bino Rock. Vai sendo levantado agora e vai sendo colocado nos corners. E por enquanto, se continuar assim, acho que o Ninja vai ser o vencedor, hein, Renato? Olha o que o Ninja faz agora, coloca ele ali na parte mais alta do ringue, olha. E continua batendo, olha o Ninja. Tá atordoado ali, tá atordoado o Bino Rock. Nossa, que é isso? Foi buscar na terceira corda sem que sensacional. Que é isso, Marcos Amaral? Foi buscar e agora vai pro voo do Dragão Branco. Pula ali o Ninja, sensacional, acertou em cheio, Renato. Um drop, eu diria um hat-tag, querido, com um pé só, né, Marcos? Exatamente. Lá do terceiro andar, olha, e o Bino caiu mal, hein? Caiu mal e o Ninja se aproveita da ocasião, olha. E olha o que ele vai fazer, hein? Vai tentar fazer o fechamento ali. Tá fechado, não Bino. Vai acabar o combate, acabou! Vitória do Ninja! Sensacional, vitória do Ninja pra cima do estreante Bino Rock. Pois é, o Bino Rock chegou aí, mostrou que é um grande lutador, sim. Um lutador fortíssimo, um lutador ágil, mas não deu pra ele ali, ó. Foi mexer com o Ninja mostrou quem é que manda aqui no ringue, hein, Renato? É verdade, e foi lá, pegou a sua, seu protetor da cabeça, aquela fita, foi lá e tomou do Uruguai, olha. E tá colocando de volta na cabeça e tá saindo daqui aplaudido pela galera. Merece o nosso carinho, merece o nosso respeito. Um ninja, um grande lutador. Da outra
E agora, senhoras e senhores, parceira, eu não vou nem falar. Vamos apresentar quem é que vem para fazer luta com o Max Miller. Senhoras e senhores, a perversa Bia! Vamos para as chamas. Vamos para as chamas.
fechamento. E o árbitro Rito vai pra contagem. É um, é dois. E vai pra cima pra salvar. Rito, ele termina a contagem. Eu já quero ele se lança. Vem esse toque ali. Vem esse toque. Ah, voltou ali. A luta encontrada. Acabou ajudando ali. Mas quem tá valendo no combate ali? O São Paulo e o Max Miller. E agora o São Paulo vai pegando. Vai pegando no pescoço da cena. Agora ele vai fazer. Olha o que ela faz ali, ó. Jogando o Marcinho para jogar também no São Paulo. E agora o toque. Troca novamente as roupas. E ali, ó. Tentou que o opa! Distraiu ali a via. O Carelli acabou sendo pego pelo São Paulo. E agora o Carelli está aproveitando. E marcando uma falta aí. O Marcinho vai mandar para as contas agora? O que vai fazer? Quem que vai fazer? Olha ali. Conseguiu encaixar o Marcinho? Conseguiu? Conseguiu? Conseguiu ali encaixar a reação do Max Miller. Puxando o balão agora. Vai para a tesoura, Max Miller. Conseguiu encaixar a tesoura. Fez um toque ali com o São Igor. Agora em São Igor e Max Miller. E olha ali o São Igor. E ali o São Igor vai agora puxando. Pega o Luizão agora. Vai se manobrando antes de aplicar o desafio. Agora do Cabral. Situação complicada agora para o Max Miller. E o Edgar Carelli. O que o Edgar Carelli está fazendo? O Carelli aqui do lado de fora. Vai pegar o Max Miller. Vai pegar o Max Miller. Vai sair debaixo da chuva. Eu sei que eu não vou ver de perto. E os dois ali se pegando na vitória. E aqui o combate rolando em cima do ringue também. Do mesmo jeito que o combate rola aqui, rola lá também. Os dois se pegando debaixo da chuva. Que isso, eles vão ficar resfriados, gente. Para agora. E aqui, aqui, ó, pegando em São Paulo. Pegando em São Paulo aqui. Enquanto os dois ali se quebrando debaixo de um pé d'água. E ali, pega o São Paulo e São Paulo agora. Agora ela vai pro corner ali, conseguiu reagir e saber. Manda a vida pro corner. E agora vem sim, segundo o rosto. O rosto da vida. Não é brincadeira não, hein? Ele vai pegar agora a vida. Pega a vida agora no power. Nossa senhora! Essa é pra acabar com o combate. E vai ter um fechamento agora. Vamos lá. Fechamento agora, vamos ver se agora. É um, é dois, é três, é 20, luta. Vitória de Insano Igor e Edgar Chiarelli.
fight this war. But I wouldn't want to be here every time I remember her, I remember my home. And someday I'll come back. Thank you.